Olá, você, tudo bem? Estamos entrando no ar a partir de agora para mais um programa Sinap no Ar, um programa que é produzido pelo Sindicato dos Advogados do Estado do Paraná. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, você que nos vê pela CWB TV e também pelo aplicativo, né, da CWB TV em qualquer lugar do mundo, para você que nos ouve pela Rádio Blitz, a rádio que toca o que te toca. Muito obrigado, seja muito bem-vindo. A partir de agora, então, vamos discutir vários assuntos do mundo jurídico. Você pode estar entrando em contato com a gente, mas a gente já conta os canais para você conversar aqui com o programa Sinap no Ar. Para começar o programa de hoje, eu vou trazer a mensagem do dia. Mensagem que vem do padre Fábio de Mello. E veja que interessante, pense aí. Cuidar de nossas raízes nos ajuda a viver melhor. Não podemos pensar só nas folhas e frutos. É preciso dar atenção também às nossas raízes. Entendeu? Então vamos cuidar aí das pessoas e daqueles que a gente ama e que nos trouxe até aqui. Senhoras e senhores, no programa de hoje teremos nossos colunistas. Hoje no Direito Animal, essa coluna que é sempre muito bem assistida, muito bem ouvida, com o Dr. Vicente Ataíde. Ainda vamos falar do Direito Imobiliário com a doutora Débora de Castro da Rocha, a doutora Andréa Ruda Vaz, que traz comentários para a gente no programa de hoje, e ainda a doutora Janaína Chiaradia, que vai conversar com a gente sobre o in loco, que a gente vai explicar certinho. Chegando lá, o doutor Vitor Hugo também explica para você como que funciona o in loco com a doutora Janaína. Doutor Vitor Hugo Loureiro, tudo bem? Tudo bem, tudo bem, Santos. Estamos chegando aí para mais um programa e é o 47/2. Isso. Né? Pessoal, saber que é o 47º programa produzido para a Rádio Blitz, né? E o segundo programa que vai ao ar pela CWB TV. E desde de logo queria agradecer a audiência de vocês. Já tivemos aí anúncio de pessoas que assistiram pelo WhatsApp, nos parabenizando pelo programa, já dando sugestões que nós vamos acatando a cada sugestão recebida. Muito obrigado pela participação de vocês. O pessoal de rádio já está acostumado com o nosso programa. E o pessoal da televisão agora, da CWB, vai também acostumando o ritmo do nosso programa. E nesse ritmo inicial do nosso programa, sempre é a oração de agradecimento. Tivemos a mensagem aqui do padre Fábio de Mello, mas nós pedimos também ao nosso Senhor Jesus, a Deus, que nos abençoe, abençoe as pessoas que ouvem o programa, quem assistem o programa, que abençoe as suas famílias, abençoe a direção da rádio, que é o Lucas Bauerman, os Anderley Justos, também a pessoal da CWB, a direção, a presidência da CWB, e um abraço especial a Eliane, que é quem dirige a CWB. Ok? Que Deus abençoe a todos. A gente, vamos em frente então, continuando. Isso, inclusive, que o Santos colocou agora, o pessoal da rádio que estamos escutando, que a nossa rádio Blitz não tem fronteiras, né? Sempre nós deixamos bem claro, porque como ela é ouvida pela internet, pelo aplicativo da Blitz, tudo isso que eu estou falando vai aparecer em informações, ou pelo menos você guarda apenas o site do Sinap, né? sinappr.org, para dizer que lá instrui o passo a passo para você baixar o aplicativo da CW, da rádio Blitz, e também assistir a CWB TV em qualquer lugar do Brasil e do mundo. Essa é a grande novidade. Então, o pessoal de rádio que já nos acompanha, que já nos ouve, ele pode também ver o programa. Então, no seu celular, no seu computador, no seu laptop, você pode acessar a CWB TV. Então, assiste o programa. Vou comunicar então, pessoal da rádio que está ouvindo, e que nós temos 2 dias de estreia, a gente chama estreia. Na terça-feira, 21h30 até as 11h30, das 21h30 às 11h30 pela CWB TV, que você vai acessar, né? Aqui em Curitiba é o canal 5 da NET, né? É a TV comunitária. E você que está nos ouvindo também poderá baixar o aplicativo, não tem um aplicativo, não é um app, mas você entra pela net, né? Isso. Assistindo pela net, ok?
E o segundo programa, com horário determinado, é na quinta-feira, das 10 ao meio-dia. Quinta-feira, das 10 ao meio-dia. Que é o mesmo horário que esse programa vai ao ar aos sábados pela Rádio Blitz, das 10 ao meio-dia. Ok, gente? Lógico que esse programa é exibido mais vezes na CWB. Ele entra num rotativo, ele aparece pelo menos uma vez por dia. Mas aí a gente não tem o horário determinado, que depende da programação da CWB, tá? Ele entra num rotativo, então tem esses dois dias de estreia e ele passa a semana toda. Feitas as explicações... Correto. Feitas as explicações, desde logo eu quero anunciar também aí os nossos colunistas, né? As colunas preparadas, foram melhor editadas, preparadas, o som continua indo pela Rádio Blitz, mas as imagens, né, melhoradas, o pessoal deu aquela caprichada, né? É isso que nós queremos, evoluindo cada vez mais, melhorando cada vez mais, né? Quero agradecer aqui o Ney também, Claudinei Santos, Claudinei aqui, que também ajuda a produção do programa, daqui a pouco estará falando conosco aqui também, dando o seu recadinho, né? E várias novidades aí, né? Ok, gente? Vamos aí. Eu fiquei devendo no começo do programa, até porque eu deixei para agora a gente fazer essa explicação toda, né? De como participar tanto na TV quanto no rádio. Se você quiser entrar em contato pelo WhatsApp, então anote, é o 41 99658-6981, que é o WhatsApp. O senhor já comentou sobre o site também, né? Nós temos que voltamos a usar o 41 também para o pessoal da CWB, porque pode, o pessoal de Curitiba, evidentemente, não precisa do prefixo, nós estamos aqui em Curitiba, no Paraná, mas o pessoal de fora, né, que vai agora começar a assistir a CWB em outras cidades, outros estados, outros países, né, a internet, a maravilha da internet é essa, que nós vamos crescendo naturalmente, foi o que aconteceu no programa de rádio, quando nós começamos esse programa lá em junho do ano passado, nós começamos com uma quantidade de ouvintes, daqui a pouco no programa no sábado seguinte cresceu e expandiu aí a base da onde o pessoal nos acompanhava, cidades que o pessoal nos acompanhava. A mesma coisa, eu creio que irá acontecer com a CWB, né? Levei um pito lá, levei um puxãozinho de orelha lá, falou, doutor, o senhor está se limitando a CWB só para Curitiba. Não, nós temos seguidores aí, nós temos pessoal que nos assiste pela internet, eles têm canais pelo Facebook, tem o próprio canal, site da CWB, você pode ver pelo próprio celular, você assiste ali a CWB pelo celular, tem uma programação muito diferenciada, tem vários programas, né? E tem agora o nosso programa, ok? Nesses dois dias de estreia, terça-feira, 21h30 e na quinta-feira, a partir das 10 horas da manhã. Ok, isso, gente? E para o rádio, sempre às 10 horas da manhã, aos sábados, isso, na Rádio Blitz. Exatamente, a Blitz, nesse horário, sábado, das 10 ao meio-dia. Isso, ainda temos, ainda só para lembrar o nosso amigo que está assistindo e ouvindo o nosso programa, o site que o senhor falou agora há pouco, né, informações do sindicato, né, também traz daqui a pouquinho, www.sinapr.org. Pode participar para a sugestão também, né? Ali nós vamos preparar o material, assim, o passo a passo, porque tem muita gente ali com uma linha, o clique, né? Como fazer, o pessoal ainda que está, que assim não é tão rápido, né? Na internet, nos meios de comunicações e quer nos acompanhar e tudo mais, vai ter ali o passo a passo. Tá feito? Bom, gente. Feito isso, então, doutor? Deixa eu só complementar a respeito ainda do programa anterior. Quem já assistiu, quem acompanhou, viu ao final do programa falando do Cocajú. Esse material, ele foi ao ar para mostrar aí o que era o Cocajú. É um exemplo de um dos projetos, uma das realizações do SINAP. Mostrou e falava muito, faça a sua inscrição. Porque o material tinha sido preparado para aquele 29 de abril de 2019, quando foi realizado. Então era um material assim, publicitário, chamativo, as pessoas chamavam, convocavam para inscrição desse projeto do Cocajú, que é o Congresso de Orientação de Carreira Jurídica, em parceria com a ABA, né?
e que foi ao ar, e que já foi um evento já, maravilhoso, muitos participantes, foi na Uni Curitiba, um evento maravilhoso, dia todo, 12 horas aí de evento. É, ele teve uma característica muito interessante, viu, Santos, que era assim, nós indicávamos que o palestrista falasse apenas de 30 a 40 minutos. Legal. E a diferencial era assim, ele falava na primeira pessoa. O que ele trazia ali para os acadêmicos que estavam acompanhando o Congresso de Orientação de Carreira Jurídica, o COACAJU, era para a pessoa se orientar na carreira. Então apareceram lá promotor, desembargador, pessoal de várias carreiras, de várias linhas do direito, trabalhista, imobiliário, para a pessoa tributária, para pessoas perceber como é que chegou, porque, o que, que estimulou aquele advogado, aquela advogada a chegar, ou aquele bacharel, aquela bacharel a chegar naquele, escolher aquele ramo, aquele caminho, ok? Então é isso, por isso que apareceu esse material do COACAJU. Nós ainda não conseguimos fazer a segunda edição. Motivos óbvios. Motivos óbvios. No primeiro semestre, nós fomos surpreendidos com a Unicamp, que absorveu o projeto. Cabe aqui a explicação. Teve uma situação de venda, né? A direção, o pessoal, os sócios venderam para um outro grupo. Então, ficou uma situação que descontinuou as conversas que nós estávamos tendo. Em seguida, como todo mundo sabe, começou a aparecer a pandemia. Quando haverá viabilidade, aí nós lançaremos novamente esse projeto. Okay? Aguardar, né? Vamos aguardar. Aguardar. Bom, vamos fazer o nosso primeiro intervalo. Primeiro intervalo hoje, comercial. Traz o nosso programa aqui. Apoiadores culturais. Ok, gente? Vamos lá. Até daqui a pouco. A Unileia é uma instituição de ensino superior pioneira que atua na educação à distância há mais de 10 anos e tem a missão de oferecer cursos de educação superior de alta qualidade. Oferecemos pós-graduação à distância com a experiência, a qualidade e a metodologia que só a Unileia tem. Os cursos de pós-graduação Lato Sensu são oferecidos em nível de especialização, direcionados às áreas profissionais com o intuito de preparar o aluno para o mercado de trabalho. A Unileia oferece mais de 1000 cursos, todos autorizados pelo MEC. Promovemos o ensino de altíssimo nível, com matrículas abertas durante o ano todo e em todo o território nacional. Nossos centros de estudo e pesquisa inovadores visam acompanhar as tendências do mercado, focando no desenvolvimento profissional e pessoal dos alunos e resultando na empregabilidade e no avanço na carreira. A metodologia Unileia é inovadora e dinâmica, com o processo de ensino, aprendizagem e avaliação focados no estudante e seguindo o modelo de educação 100% digital. O material didático está disponível em diversos formatos, para que, independente das preferências do aluno, ele possa aproveitar ao máximo seu curso. Todo o material está disponível na nossa plataforma de ensino, que é a melhor do mercado, e pode ser acessada pelo navegador de internet ou pelo aplicativo da Unileia no celular ou no tablet. No processo de aprendizagem, o aluno participa de fóruns de discussão com os demais colegas sobre temas relacionados ao conteúdo. Tira dúvidas diretamente com o professor, desenvolve diversas atividades que são avaliadas pelo professor, além de ter acesso a um vasto e completo material didático. Tudo isso com a atenção individual do professor, que é responsável por orientar o aluno em todas as atividades propostas, incentivar o estudo, esclarecer dúvidas e motivá-lo durante todo o percurso. Isso é a educação 100% digital da Unileia. Pós-graduação à distância com a experiência e o aprendizado que só a Unileia tem. Unileia, EAD de verdade.